prostituição. É mais interessante ele ficar 6 horas aqui jogar suga lá, né? Ele é pagado. Felicitamos a todos que desembarquem na próxima estação. Esse trem não prestará mais serviço. Só que entra um F? Eu lembro que ele fala do Jack Silva, do outro metrô lá que ela falava. Ele falava do próximo. Estação terminal. Próxima estação. Next station. Capão Redondo. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right. Foi P20 que a gente pegou? Foi, Alberto.